Olá, internauta, seja bem-vindo a mais um Esquina da Cultura comigo, Marta Correia, aqui pela sua Flix TV, www.flixtv.com.br, a web mais vista do mundo e, claro, também aqui do Brasil. Eu e você, agora, nesta esquina onde tudo acontece. E hoje, muita música boa, muito samba. Vamos falar de samba, o samba de Sampa, que esse trio representa tão bem. Eu tenho a honra de recebê-los novamente aqui. É, porque eles estiveram aqui quando eles lançaram o primeiro CD deles e agora o segundo álbum está chegando e eles vieram contar pra gente. Trio Gato com Fome, sejam bem-vindos, meninos. Olá, Marta, tudo bem? Como é um está? Prazer estar aqui de volta para, enfim, conversar sobre esse novo trabalho e falar sobre a nossa música. É um prazer nosso recebê-los aqui e eu espero que vocês fiquem sócios do Esquina da Cultura aqui. eu quero apresentar os meninos para vocês, para quem não conhece. Quem conhece sabe quem eles são, mas quem não conhece, esse é o Gregor aqui no cavaquinho, tudo bem, né, Gregor? O Cadu, percussão, pandeiro, enfim. E o Renato ali, escondidinho no violão, sete cordas. Delícia! Antes de mais nada, eu queria que vocês contassem um pouquinho como começou o trio e há quanto tempo vocês estão juntos e essa paixão pelo samba, como ela surgiu. A gente está junto há quase 10 anos e nos conhecemos, eu e meu irmão em casa. A diferença deve ser muito pouca, né? Uns 3 anos e meio. Ah, tá, então tá bom. E aí nas noites, nas madrugadas da vida, a gente conheceu essa figura aqui, o Renato. E aí na época estávamos tocando, logo fizemos o convite para ele participar junto com a gente de um outro conjunto que a gente fazia parte. Até o momento que esse conjunto acabou e sobramos nós três, a gente falou, bom, e se a gente tentar só os três, né, ver o que acontece? Aí a gente acabou se completando musicalmente, né, as influências eram as mesmas, musicais, assim, então acabou dando certo e estamos aí até hoje. E sempre foi samba ou vocês faziam outros estilos de música? Não, sempre foi samba. A gente tem, cada um tem a sua história. Na realidade, a gente também tocava um pouco de choro, né? Até a gente foi para navio de cruzeiro, a gente fazia alguns choros, mas nunca foi a nossa especialidade. Já fizeram navio também? Muito bom. E os irmãos começaram cedo nos instrumentos também? Sim, eu comecei com 11 anos. Estou com meus... Não precisa falar. Faz um tempinho já. Sim, desde criança a gente começou a ter contato com os instrumentos, através de amigos nossos que tocavam. Então começou também a batucar, um começa a batucar aqui, outro ali. Então, já fazia aí uns... Mas essa veia musical tá na família já ou vocês iniciaram a música na família? Na verdade, assim, meu bisavô foi compositor e tal, tinha essa coisa da música. Ele é autor da música Chico Mineiro, que é um dos clássicos da música caipira. Olha só. Francisco Ribeiro. Grande autor. Mas, enfim, dos meus pais, assim... A gente não teve uma influência musical direta, né? Então aí foi pelo meio que a gente vivia, tá? Os amigos, tal, tinha essa coisa os tios tocavam, o pai, e a gente aprendeu com eles e aí foi tocando foi o barco. E o Renato também, Renato? Você começou criancinha também? Comecei cedo, né? Eu sempre tive muito acesso a instrumento musical na minha casa, né? Meu pai dava instrumento musical para mim, para o meu irmão, a gente brincava como se fosse brinquedo. Então foi um processo muito natural, né? Tô na música desde, sei lá, meio que nem o Gregor, uns 11, 12 anos. Eu comecei a trabalhar na noite, já tinha uns 13, 14. E aí desde então não parei mais. E o samba também é sua paixão? Fui me encontrar no samba, né? Depois de passear por muitos estilos, diversos instrumentos. Foi no samba onde eu caí e eu não saí mais. Que maravilha! E vocês vieram aqui há um tempo atrás para falar do primeiro álbum, que é o álbum que leva o nome do trio, né? Trio Gato com Fome, e que fez muito sucesso, né? A gente ouve vocês na Rádio USP, enfim, tá tocando nas rádios, vocês fizeram muitos shows. E foi um CD assim que
sensacional, né, para vocês, o primeiro álbum. Foi o primeiro filho, né? Foi muito legal. O processo todo e, né, de colocar em disco as nossas influências. É, tem o lado autoral que está nesse primeiro disco também. Então, tem um lugar bem especial. No, maravilha! Gente. Mas vamos mostrar. Eu queria que a produção mostrasse a capa do. Vamos dar uma olhadinha ali na capa do segundo álbum do Trio Gato com Fome, que é um resgate. E um sambista aqui de Botucatu, da década de 30, 40, o Raul Torres, né? Vocês estão resgatando a obra dele, mas me parece que ele ficou famoso na época com músicas sertanejas, né? Que esse lado de samba, vocês é que estão resgatando e trouxeram para esse segundo trabalho. É um trabalho de pesquisa aí forte, né? Como é que foi? Quem sugeriu isso para vocês? Como aconteceu esse resgate? Foi um trabalho, foi uma pesquisa, um processo de pesquisa longo que a gente teve. A gente fez com o apoio do PROAC, né, depois desse processo de pesquisa, escrever o projeto. Né, então, o projeto foi aprovado, a gente fez com o apoio, né, do PROAC, trazendo esse repertório que a gente conheceu através do Oswaldinho da Cuíca. Né, foi quem nos mostrou essa parte do repertório de Raul Torres, dizendo, né, que o Raul Torres tinha muito samba, só porque tem uma música que é muito importante para ele e para a gente também, que é o samba A Cuíca Tá Roncando, que é um samba, enfim, que marcou para ele, e foi o samba que ele nos mostrou em primeiro, né, antes de todos, primeiramente. E a partir desse samba que ele nos mostrou, ele falou, não, mas Raul Torres tinha muita coisa de samba, que pouca gente conhece, porque ele acabou se consagrando como um grande nome da música caipira. E a gente foi atrás desse repertório. Quando a gente começou a pesquisar e ouvir, a gente falou, poxa, isso merece um disco. Então foi daí que partiu a ideia de escrever o projeto todo e chegar nesse resultado final. Ah, vamos ouvir então essa que você falou, que é o carro-chefe, né, do disco. Vamos ouvir Trio Gato com Fome aqui na Esquina da Cultura. Chega de papo, vamos ouvir música. Vamos lá. A cuíca tá roncando, o cantador tá cantando. A cuíca tá roncando, o cantador tá cantando. Minha gente, eu só queria pra minha felicidade. Ai, ai. Um batuque todo dia e muladas de qualidade. Uma morena que eu amo pra fazer minha vontade. Uma viola de pinho pra chorar minha saudade. A cuíca tá roncando, o cantador tá cantando. A cuíca tá roncando, o cantador tá cantando. Quando eu entro batuque e começo a batucar, verso me vem na cabeça como letra num jornal. Nossa Senhora suspira quando escuta cantar, até Deus fica acordado só pra morte me escutar. A cuíca tá roncando, o cantador tá cantando. A cuíca tá roncando, o cantador tá cantando. Eu nasci de madrugada no sertão de Virador. Na hora que eu fui nascendo, um galo preto cantou. Sabia que gorjeava, bem na janela pousou. Ai, ai, minha mãe disse contente, meu filho sai cantador. A cuíca tá roncando, o cantador tá cantando. A cuíca tá roncando, o cantador tá cantando. A cuíca tá roncando, o cantador tá cantando.
a cuíca tá roncando. O cantador tá cantando. Uau! Trio Gato com Fome aqui no Esquina da Cultura. Que delícia! Vocês são maravilhosos. Parabéns pelo trabalho. Obrigado. E vocês, esse disco já foi lançado? Sim. Quando? Foi lançado, a gente fez em agosto, né? Fizemos um show de lançamento no Centro Cultural São Paulo, que foi muito legal, com várias participações especiais. Oswaldinho da Cuíca, Oswaldinho do Acordeon, Milton Mori, Nausete, Paçoca e músicos maravilhosos que estiveram com a gente. Então foi um dia bem legal pra gente. E desde então o disco já começou a ir para as lojas. Está chegando aí nas lojas do Brasil. Nas lojas, as melhores do ramo que sobraram estão? Bem por aí. E vocês têm um site também, não tem, rapaziada? Sim, gatoconfome.com.br. Então, no site e a nossa página no Facebook, que é Trio Gato com Fome. A gente está sempre atualizando com agenda de shows, fotos, vídeos, enfim, tudo mais. E também adquire-se o CD também pelo site ou só nas lojas? Ainda, a gente ainda não fez esse processo aí, mas através das lojas, pela internet, você já consegue comprar, elas entregam em qualquer lugar do Brasil. Maravilha! Eu quero avisar você, internauta, participe do Esquina da Cultura, que nós vamos sortear um CD hoje aqui do Trio Gato com Fome. Mande a sua mensagem com o seu e-mail, que a gente, o primeiro e-mail que chegar aqui, ó, primeira mensagem com e-mail, vai ganhar o CD do Trio Gato com Fome, que é demais, né? Sensacional. Deixa eu pegar meu iPhone aqui, que eu já mando e-mail. Muito bom. Vamos ouvir mais. O que vocês vão fazer? Vai fazer agora o Tua Mão Será Meu Pandeiro. Foi um dos primeiros sambas nesse processo de pesquisa que a gente ouviu e se encantou. E desde então a gente já sabia que estava no repertório. Vamos ouvir então. Eu já não posso cantar samba, porque o meu pandeiro furou. Eu já não posso cantar samba. A palma da tua mão, a palma da tua mão, ó meu amor. Eu já não posso cantar samba, porque o meu pandeiro furou. Agora eu vou fazer de pandeiro a palma da tua mão, a palma da tua mão. Oh, meu amor, tua mão feita de pele morena, pra bater eu tenho pena de bater. Essa batida é um doce sofrimento que sinto no pensamento, vendo a ti por mim sofrer. Eu já não posso cantar samba, da tua mão, a palma da tua mão, ó meu amor. Coração desse cantor brasileiro, quando bate no pandeiro, sente-se ufano e feliz. Eu quando canto, só invoco a tua pessoa, entre todas a mais boa mulher desse meu país. A palma da tua mão, ó meu amor. Muito bom, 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 bom demais. Que maravilha.
E esse trabalho de pesquisa que vocês fizeram sobre o Raul, quanto tempo levou para vocês chegarem até o disco? Ah, foi um processo de quase um ano, né, de pesquisa, assim, escrever o projeto até chegar no início, né, do trabalho de gravação do disco e tudo mais. Então, aproximadamente um ano aí de... Inclusive, a gente, juntamente com o disco, a gente fez um mini documentário sobre esse projeto todo, sobre essa maravilha, busca que mostra um pouco da a gente no estúdio, a gente indo para Botucatu, a gente indo atrás... Né? Tem depoimentos das pessoas que participaram e pessoas que tiveram importância na vida também do próprio Raul Toys. Então é bem legal para quem puder conferir. Esse documentário também está no YouTube, também está no site de vocês também? Deixou no nosso canal do YouTube. Okay. Tá lá. Se o pessoal colocar Trio Gato com Fome, Em Busca dos Sambas de Raul Toys, documentário Em Busca dos Sambas de Raul Toys, vai aparecer lá. Maravilha, um ano, tá vendo? O trabalho realmente é muito sério e, mais uma vez, vocês estão de parabéns por resgatar o Raul Toys, né? Que fez muito sucesso com música sertaneja. Aliás, as letras remetem a esse ambiente rural, né? Exato, ele tinha essa influência, foi um compositor, um artista, um cantor também, né? Muito eclético. No começo da carreira dele, nessa década de 30 e 40, ele compunha, enfim, diversos gêneros, né? Então, o samba estava dentro disso, a moda de viola, embolada, valsa e tudo mais. Ele trabalhou em rádio também, né? Ele era um grande artista de rádio, exatamente, e uma figura que circulava muito bem no meio artístico. Então, a gente pega discos dele com gravações coral, né? Cantava lá Francisco Alves, Moreira da Silva participando, assim. Então, era um artista, né, muito influente. E que, a partir da década de 30, de 40, assim, acabou se dedicando mais exclusivamente à música caipira e se tornou um dos maiores nomes da música caipira. Mas nesse início de carreira tinha uma infinidade de sambas importantes, né? Porque tem essa coisa da música rural paulista, esse tom caipira, e foi exatamente isso que a gente foi buscar. Maravilha! E conseguiram... buscar de uma forma maravilhosa mesmo. Eu quero pedir licença para vocês, mas eu tenho que falar também da nossa querida Sua Majestade, www.suamajestade.com.br. Você que necessita transportar a sua carga para qualquer município do Nordeste, qualquer um, é com a Sua Majestade. Porque a Sua Majestade é a excelência em pontualidade e segurança. A sua carga vai chegar lá com total segurança e na hora certinha. Transporte de carga é com a Sua Majestade, www.suamajestade.com.br. Meninos, e eu quero que vocês cantem mais. Tem uma pergunta aqui, é da Soraya, São Paulo. Ela está perguntando como vocês veem o samba hoje, atualmente, em São Paulo. Bom, eu sinto o samba muito, muito forte, muito presente. É difícil... A gente sempre vai querer, vai imaginar que a gente, né, que o samba poderia estar mais presente, mas comparando com o que eu tinha, com o que eu via e ouvia algum tempo atrás, eu noto hoje que o samba está mais forte, mais presente, as pessoas mais conscientes, né, da música que estão fazendo. Você vê várias comunidades de samba em diversos pontos da cidade de São Paulo, todos com uma preocupação muito grande de tanto de preservação e de resgate, como de produção, novos compositores surgindo em várias vertentes. Então eu vejo São Paulo hoje como um polo muito forte do samba. Ah, maravilha. Não são só os cariocas, não é? Exatamente. Eu acho que basicamente é isso que o Cadu falou. Acho que o samba de São Paulo sempre foi muito desunido, né? Ao contrário do carioca, que sempre se valorizou muito mais do que o nosso. A gente, hoje em dia, eu vejo uma união muito mais forte e eu vejo bons frutos para serem colhidos em breve. Que maravilha essa notícia de que os sambistas aqui... de São Paulo estão mais unidos, se encontrando mais, se vendo mais, participando, trocando figurinhas, né, Renato?
É muita noite. É muita boemia, Renato? É muita rua, muita calçada. Me diz um lugar que as pessoas irem hoje, que tem samba do bom e que vocês, claro, estarão lá. Quem quer ouvir o trio Gato com Fome? Bom, a gente está se apresentando todo sábado, a gente está na Granja Viana. Agora tem alguns shows marcados aí, próximo dia 25 de outubro, a gente está na Vila Madalena, no Umba Baraúma. É um bar que está trazendo também sempre gente boa do samba, vários amigos nossos estão presentes lá. Então o pessoal pode chegar sempre aos finais de semana, sempre tem música boa. Estaremos também dia 26 em Bertioga, no Sesc Bertioga. Dia 27. A gente vai dar uma palestra juntamente com o Assis Ângelo. Sobre esse projeto, sobre a música, sobre o samba, né, paulista do Raul Toys, é no Centro de Pesquisa e Formação do Sesc. Fica ali na Bela Vista, é isso? Não, fica ali, do lado do Vai-Vai ali. Quando isso? 27, isso no dia 27. Uma terça-feira. Que horas? Às 7 da noite. Olha que das 7 às 9. As inscrições, inclusive, acho que já estão até abertas. Para quem puder, eu só não vou lembrar agora o site para entrar, mas é Centro de Pesquisa e Formação do Sesc. Quem quiser pode entrar lá, que vai ver que a nossa participação vai estar lá. É só entrar para poder participar dessa palestra. E também, aí dia 1º de novembro, a gente está em Santana de Parnaíba. Né, um show é um domingo à tarde, show às 15 horas, aberto ao público. E no dia 6 de novembro, estaremos levando o show a Botucatu, a terra de Raul Toys, com participação de Oswaldinho da Cuíca, uma turma de músicos de primeira, que está junto com a gente nessa empreitada. E, então, dia 6 de novembro, estaremos em Botucatu. E vocês têm um lugar fixo também, que parece que vocês tocam? Você já falou do shopping? Todo sábado a gente está no Mercadão Municipal Bar, na Granja Viana. Na Granja Viana, naquele Shopping Square? Day Square. Exato. Ali no quilômetro 22. Fica ali, quilômetro 22 da Raposo. Exato. Sim. É, o pessoal que mora na região de Cotia, na Granja, em Budas Artes, enfim, é só todo sábado, gente, 2 horas da tarde, lá no Day Square, no Mercadão Municipal, nome do bar, ali dentro do Day Square, do shopping. E para quem não conhece, é um lugar super bacana e ainda mais com esses meninos lá se apresentando, melhor ainda, né? Que tem lá feijoada. E tem também, tem um cardápio vasto, sanduíches, porções e tal. Mas aos sábados tem a feijoada. Vocês estão se apresentando das 14 até que horas? Até as 16h30. Mais ou menos. Ok, maravilha. Que bom. Vou lá ver vocês. Vou prestigiá-los. Mas vamos ouvir mais uma canção do Raul Toys com o trio Gato com Fome. Vamos aqui fazer um Malandro da Barra Funda. Na cabeça, né? Bora. Nasci qualquer vagabundo, não sei nem conheço quem foram meus pais. Cresci das tabernas ao som das garrafas, pescando de linha na beira do cais. Eu estando em casa faço e aconteço, saindo na rua eu já vou brigar. Respeito famílias, crianças e velhos, gosto quando um bamba me vem provocar. Eu bato um pandeiro, puxo uma cuíca, arranho um cavaco e sopro um pistão. Porém o que mais me diverte e alegra são as baixarias do meu violão. Eu tenho uma lira de jacarandá, tomei de um bamba numa serenata. Quando ele cantava na porta da amada, tomei-lhe o violão e também a mulata. Moro num cortiço, lá na Barra Funda, os meus aluguéis não posso pagar. O meu senhorio me faz cara feia, tô vendo que logo nós vamos tretar. Mudar-me não quero, dinheiro não tenho, trabalho é dureza, o batente me cansa. Posto que o recurso é meter-lhe o cacete, e a minha navalha vai entrar na dança.
nasce como nasce qualquer vagabundo. Não sei nem conheço quem foram meus pais. Cresci nas tabernas ao som das garrafas, pescando de linha na beira do cais. Eu estando em casa faço e aconteço, saindo na rua eu já vou brigar. Respeito famílias, crianças e velhos, gosto quando um bamba me vem provocar. Eu bato o pandeiro, puxo uma cuíca, arranho o cavaco e sopro o pistão. Porém o que mais me diverte e alegra são as harmonias do meu violão. Eu tenho uma lira de jacarandá, tomei de um bamba numa serenata, quando ele cantava na porta da mata. Tomei meu violão e também a mula. Moro num cortiço lá na Barra Funda, os meus aluguéis não posso pagar. O meu senhorinho me faz cara feia, estou vendo que logo nós vamos brigar. Mudar-me não quero, dinheiro não tenho, trabalho é dureza, o batente me cansa. Aposto que o recurso é meter o cacete e a minha navalha vai entrar na dança. Adeus meus amigos, fiéis companheiros, Marim Marinheiro, Chiquinho e Pereira. Adeus Pé de Ferro e Mestre Anastácio, Paulinho Boquita e Mané Capoeira. Receba um abraço deste bom amigo, que hoje está velho, sua vida mudou. Saudade que eu tenho da boa mocidade, tempinho gostoso que foi, não voltou. Gato com Fome na Esquina da Cultura pra vocês. Saiu o CD aqui pra Nilza. Nilza, a gente vai entrar em contato com você, entregar o CD dessa galera tão legal. E conta uma coisa de novo, vocês contaram lá atrás, mas vamos contar hoje de novo. Esse nome, Trio Gato com Fome, saiu da onde? Não, calma. É assim, então... Eu poderia dizer... Pode contar? Eu poderia dizer aqui que fome é a fome de música, fome de samba, fome de descobrir a nossa cultura. E gato, porque a gente é bonito. Mas eu não vou falar que isso, boa. Porque eu sei que às vezes o pessoal fala, esses caras estão meio metidos. Esse cara é mentiroso. Velho. Quando a gente se conheceu, a gente encontrou o Renato, a gente foi... na verdade, a gente não tinha ensaio, assim, a gente já começou tocando na noite, então a gente... Durante as apresentações, a gente ia cada um cantando uma música, relembrando uma e tal, e descobrindo as músicas que a gente tinha, que eram músicas que eram do gosto dos três, assim, então. E uma dessas músicas é uma música que se chama Bacharel de Gafieira, que está no nosso primeiro disco, que a gente conhecia ela como Gato com Fome, uma música gravada pelo Germano Matias, que ele fala, gato quando está com fome, come até sabão. Então essa era uma música que a gente tocava muito e tal, e quando a gente montou o trio, o Renato sugeriu... É nada, é porque eles são bonitos mesmo, entendeu? Eu imagino que as meninas devem ficar enlouquecidas nos shows, entendeu? Depois vão lá conversar, pedir autógrafo, ou não é? Às vezes alguém pede um abraço. Tá aqui, ó, eles são lindos sim, parabéns pelo trabalho e pelo programa. Não falo o nome aqui, mas obrigado pela participação. Muito obrigado. Vamos ouvir mais, a gente está chegando no final do programa, ou melhor, a gente já chegou no final do programa, então vamos encerrar com vocês cantando, e eu quero agradecer mais uma vez a todos vocês que estiveram conosco hoje no Esquina da Cultura, lembrando que quarta-feira que vem estamos aqui novamente, eu, você e a Flix TV, e aqui nesta esquina onde tudo acontece. Meninos, foi um prazer revê-los, venham sempre, espero que vocês realmente sejam sócios do Esquina da Cultura. Conte sempre pra gente o que está acontecendo na carreira de vocês, tão linda, e que eu tenho certeza que sempre vai ser um grande sucesso. Parabéns pelo segundo álbum e espero que o terceiro saia logo. Poxa, muito obrigado. Obrigado pelo convite. Obrigado, parabéns a vocês pelo programa, pela equipe, toda a equipe de produção aí, como nos recebeu. Muito obrigado. E a gente espera voltar em breve, sim. E vamos ouvir o que para encerrar? Mineirinha. Mineirinha, Trio Gato com Fome, beijo internauta. Fui! Até quarta. Vamos lá. Simbora, mineiro! Ai, mineirinha, mineirinha, meu amor, na roda do teu cabelo corre a guinazo. Ai, mineirinha, mineirinha, meu amor, na roda do teu cabelo corre a guinazo. Ai, eu queria o que
é que você queria? Uma mineira natural lá do sertão. Aí eu queria. O que é que você queria? Comer coaiada, queijo fresco e requeijão. Ai, mineirinha, mineirinha, meu amor, na roda do teu cabelo corre água e nasce fogo. Ai, mineirinha, mineirinha, meu amor, na roda do teu cabelo corre água e nasce fogo. Ai, eu queria. O que é que você queria? Uma mineira só pra me fazer carinho. Aí eu queria. O que é que você queria? Casar com ela pra nós dois viver sozinhos. Ai, mineirinha, mineirinha, meu amor, na roda do teu cabelo corre água e nasce flor. Ai, mineirinha, mineirinha, meu amor, na roda do teu cabelo corre água e nasce flor. Ai, eu queria. O que é que você queria? Uma mineira natural lá do sertão. Ai, eu queria. O que é que você queria? Comer coaiada, queijo fresco e requeijão. Ai, mineirinha, mineirinha, meu amor, na roda do teu cabelo corre água e nasce.